Eu não tenho uma palavra para vocês nessa manhã, eu tenho um clamor que há no meu coração. Se o Espírito Santo permitiu, eu quero apenas brevemente compartilhar um anseio que há no meu coração, que eu acredito que há no coração de muitos homens e mulheres de Deus nesses dias. Profetas do Senhor, apóstolos do Senhor. Homens que têm chorado pela igreja, homens que têm visto a situação da igreja, a situação que se encontra a igreja no nosso país e não tem se conformado, tem chorado aos pés do Senhor. Sabe, eu nasci de novo num tempo diferente dos dias de hoje. Eu tive um encontro com o Espírito Santo em dias muito diferentes dos dias de hoje. Eu tive uma experiência com o Espírito Santo, eu me encontrei com essas verdades de Deus sobre prática de orar em línguas, adoração, confissão, jejum. Eram dias tão poderosos que todas as reuniões havia uma expectativa e um anseio no coração de quem ia participar. As nossas reuniões eram simplesmente assim: o que Deus vai fazer hoje agora? Porque a cada reunião Deus nos surpreendia. Nunca era uma mesmice. E um irmão conversava com outro durante a semana e havia aquela expectativa em cada coração. Nossa, não vejo a hora de chegar ao culto. O que será que Deus vai fazer? E todas essas reuniões foram dias que Deus sempre fazia algo diferente. Sempre havia um toque fresco, sempre havia uma unção fresca, sempre havia um óleo fresco. E engraçado que eu ouvi umas pessoas famosas da mídia, no meio evangélico, e uma moça falou esses dias, ela falou assim: nós temos que voltar para dias que as pessoas iam no culto e o pregador não era o importante, o músico não era o importante. Mas a verdade é que essa mesma moça falou isso aí, e ela e mais outros provocaram isso no coração da igreja, amém? Há uma responsabilidade muito grande daqueles que estão aqui à frente. A maior responsabilidade de um homem, uma mulher de Deus, diante da igreja do Senhor, diante do mundo, é sempre ter todo o cuidado de apontar os olhos da igreja para o alto. Sabe, hoje eu vejo algumas conferências proféticas, umas conferências tão bonitas, tanta gente, há tanta multidão, mas de repente o altar que era para ser o altar, que era para ser um lugar de quebrantamento, um lugar de entrega, um lugar de adoração, um lugar onde podemos oferecer um incenso agradável ao Senhor, virou um palco de show, aonde há uma luz muito bonita sobre o pregador, sobre o músico, a fumaça. Não há diferença do show que eu ia quando eu era do mundo, que vinha aquelas fumaças, aquelas luzes piscando tudo, iluminando a plateia. O culto do Senhor virou um show dos homens. Mas eu digo uma coisa para vocês: o Espírito Santo vai nos voltar, ele está levando a igreja de volta para dias da presença, dias de choro, de quebrantamento, na qual nós vamos estar diante do altar do Senhor, como sendo o seu sacrifício. É difícil, é trabalhoso, não é fácil, irmão, sabe por quê? A luta começa conosco, a luta começa com aquele que está debaixo da unção, a luta começa com aquele que tem a visão à frente do ministério, de ter todo o cuidado de se diminuir e deixar ele crescer. Eu não culpo as pessoas, eu não culpo as ovelhas, sabe, a Bíblia diz que há muitas pessoas fracas na fé. A cultura brasileira é uma cultura idólatra. Essa é a cultura da nação brasileira. O Brasil nasceu debaixo da cultura da idolatria do catolicismo. Era uma nação que os seus nativos eram índios, e os índios sempre foram místicos, sempre adoraram pau, lua, sol. Então a cultura brasileira é uma cultura idólatra. E muitos homens de Deus não tomaram cuidado com essa cultura, com essa raiz mal que há no coração do brasileiro. Eu não tenho nada a orar contra a camiseta, orar contra a pano, orar contra na carteira de trabalho, sabe? Mas se você não tomar um cuidado, isso já vira uma idolatria. É muito fácil virar idolatria as coisas de Deus nesse país. É muito fácil Deus levantar um homem, uma mulher, um jovem, uma criança,
andando com Deus, e Deus começa a mover através desse, e é muito fácil as pessoas começarem a idolatrar Ele, e não mais o Senhor. Muito fácil. A igreja, ela sempre está propícia à idolatria. E eu vou dizer uma coisa para vocês, que às vezes é até espantosa. Deus não se surpreende com a idolatria que há no nosso coração. Toda a Bíblia, ela diz a respeito de um povo que sempre foi idólatra. Deus sempre tentando trazer eles para perto, e eles sempre se prostituíam com idolatria, e Deus sempre os perdoava, e Deus sempre criava situações para trazer eles de volta para Ele, que é o povo de Israel. Algumas vezes eu lendo a história dos judeus, eu falava assim: que povo de coração duro, como que pode? Deus abriu o mar, havia uma nuvem de glória, uma coluna de fogo, Deus derrubava exércitos de gigante diante daquele povo, e passava-se um tempo, eles estavam lá adorando outros deuses estranhos. Que povo duro de coração, que povo rebelde, Senhor. E o Senhor falou assim para mim: não só eles, vocês também são assim. Quantos inimigos eu tenho derrubado diante da igreja? Quantas vezes o meu fogo tem descido sobre a igreja? Quantas vezes a minha nuvem tem pairado sobre a igreja? E vocês não podem ver um cantor, um pregador ungido, vocês já vão para lá, e vocês vão levantar altares em volta desses homens, dessas mulheres, e vocês deixam o altar diante de mim. E eu falei: Senhor, arranque isso de mim. Senhor, não permita que eu idolatre uma figura humana, não permita que eu idolatre um dom, que eu idolatre o dinheiro ou qualquer outra coisa. Como estávamos cantando aqui, só Tu és digno de ser adorado. Só Tu és digno de ser adorado. Só a Ele toda adoração. Eu ouvi por anos um homem, um velhinho, falando repetidamente a mesma frase, e muitos não deram ouvido. Pastor David Robertson. Quantos anos aquele homem vivia falando? Algumas coisas pertencem a Deus, e uma delas é toda a glória. Há algumas coisas que pertencem a Deus, e uma delas é toda a glória. E muitos não entendiam porque aquele homem falava tanto essa frase. Não entenderam, porque muitos estavam idolatrando ele, por causa que Deus estava usando. E ele sempre tentando direcionar o coração das pessoas ali, não para ele, para o Senhor. Mas são dias de conserto, são dias de voltarmos à essência. Sabe de uma coisa? Deus tem chamado pastor Moacir, Deus tem chamado pastor Versilei, tem chamado a nós e tantos outros escondidos nas cavernas por aí. Há muitos Davis escondidos em cavernas de Adulão por aí. Há muitos Elias dentro da caverna, que o Senhor está falando: fica aí ainda, não chegou a hora de você falar a todo Israel, não chegou a hora de você falar a essa nação. Há muitos Elias que estão ali recebendo do Senhor, e o Senhor está falando: espera. Sabe por quê? É um tempo de restauração. A igreja não vai ser reformada, ela vai ser restaurada. Há uma grande diferença entre reforma e restauração. A reforma, ela deixa tudo novo sim, mas a reforma muda muita coisa. A reforma tira a originalidade do negócio que está sendo reformado. Sabe, eu tenho um irmão lá na cidade da minha mãe que ele trabalha com restauração de móveis. A restauração ela é mais trabalhosa, a restauração ela é mais delicada, ela lida com detalhes. A reforma pode ser feita rápido, a restauração não. Porque não pode perder a originalidade. Oh, aleluia. Eu estava vendo uma reportagem que existe um prédio lá em Ponta Porã, no Mato Grosso do Sul, que foi criado em 1800 e lá vai fumaça. Eu não sei porque aquele prédio existe. E de repente, o Ministério da Cultura lá do estado resolveu restaurar aquele prédio. Aí o engenheiro pegou e falou assim que a maior dificuldade deles restaurar aquele prédio é que não tinha algumas peças, eu não me lembro se era madeira. Ele falou que não tinha como encontrar mais madeira nos dias de hoje que foram feitos aquele prédio. E ele falou, e por isso ele está de pé até hoje, é por causa da madeira que foi usada naquela época.
E o engenheiro falou assim que era um projeto de muitos anos, que tinha que ter muita delicadeza, para na hora que fosse restaurar uma peça não quebrar a outra. É aí onde eu vejo o trabalhar do Espírito Santo. O Espírito Santo, ele tem essa delicadeza, e muitos homens de Deus não têm essa delicadeza, de entender o tempo da restauração na igreja. Sabe, muitas vezes nós ouvimos palavras proféticas, ouvimos profecias e promessas de Deus, e nós queremos que isso aconteça rápido. E às vezes nós quebramos algumas coisas que não eram para ser quebradas. Nós perdemos algumas coisas que não eram para ser perdidas. E eu digo algo para vocês. Deus está soprando no coração de homens e mulheres que têm essa sensibilidade do Espírito Santo, de trabalhar para restaurar essa igreja, trazer essa igreja de volta para o plano original. Sabe, nós estamos sendo trazidos de volta para o plano original. Aquilo que Deus faz novo, na verdade é novo para nós, mas Ele sempre fez. Há muitas vezes o milagre é novo para nós aqui agora, que estamos carecendo de um milagre, mas o milagre não é novo, o milagre sempre aconteceu. Se nós formos tocados por uma coluna de fogo aqui nessa igreja agora, vai sair, cada um daqui vai sair esparramando em Rondonópolis, em todo esse Brasil. Meu Deus, aconteceu algo novo lá em Rondonópolis. O que foi, irmão? Uma coluna de fogo apareceu no meio da igreja. Mas é algo novo para nós aqui agora, nesse tempo que nunca presenciamos isso. Mas se formos olhar no manual da restauração, a coluna de fogo sempre esteve presente. Vocês estão entendendo que o velho é novo e o novo é velho? Você está entendendo que o Velho Testamento, daqui a pouco ele se torna o novo e o novo velho, e é tudo um plano só. Uma vez uma pessoa falou para o Márcio, por que você só prega o Velho Testamento? Eu gosto do novo. E eu falei assim, rapaz, esse rapaz tem recebido tanta revelação do Velho Testamento, na qual eu nunca nem sondou no meu coração, que parece que eu estou no novo, não sei se eu estou no velho, não sabe se está no novo, a revelação é uma coisa só. Deus está nos restaurando, e eu choro por isso. Espírito Santo, leva-nos de volta. Há um texto na palavra de Deus em Jeremias, que o profeta falou, o Senhor falou ao profeta, o meu povo, ele tem errado o caminho. Os pastores fizeram o meu povo errar o caminho, mas eu estou levantando os atalaias. E os atalaias é aqueles que fazem a ponte. Os atalaias é aqueles que falam alto. Naquele tempo os atalaias é aqueles que gritavam, aqui está chegando o inimigo. Os atalaias alertavam. Então o Senhor, ele viu que o rebanho dele tomou um caminho errado nessa nação. A igreja andou errada nessa nação por conta de líderes que não deram ouvido à doce voz do Espírito Santo. Mas os profetas do Espírito estão sendo levantados novamente como atalaias nessa geração. E o Senhor fala em Jeremias, e os atalaias vão gritar e apontar o caminho de volta para Sião. Não é por aqui, não é a bênção, não é a campanha, não é a prosperidade, é a doce e gloriosa presença que fumega no Monte Sião. É lá que Deus fala face a face. A sua vida está difícil, é porque você está buscando aqui embaixo. Suba para lá e fica lá. O maior culpado disso tudo somos nós mesmos, que muitas vezes o Senhor nos dá uma responsabilidade, nos unge com a responsabilidade e falhamos com o Senhor. Mas aqui mesmo, sentado nessa cadeira, existem muitos atalaias dessa geração. Tudo que você precisa, irmão, irmã, é entender o que o Espírito Santo está falando todos os dias, sabe? Não dê ouvidos à multidão, não dê ouvidos ao burburinho evangélico, não dê ouvidos ao que falam por aí, sabe? O evangelho está diluído, o evangelho perdeu a sua originalidade em muitos corações. As pessoas não estão mais apegadas à cruz de Cristo, estão apegadas ao ministério, à visão, ao homem. Sabe, eu te digo nessa manhã, fica com Deus, olha para a cruz, não desvie os olhos da cruz, como Paulo disse, eu olho firmemente para o autor e consumador da minha fé, Jesus Cristo. Por mais poderoso que um homem seja, ele não é o autor da sua fé e nem consumirá ela. Eu não morri por você.
e eu também não virei te buscar naquele dia. Por isso que o autor da fé é Jesus, Ele morreu por você, ali nasceu a fé, ali nasceu tudo, ali começou tudo, uma nova criatura. E quando a Bíblia fala o consumidor da fé, é aquele que falou assim: eu virei e vos levarei para mim mesmo. Aleluia! Quantos estão com fome de Deus essa manhã? Levanta suas mãos, adore o Senhor. Santo, Santo, Santo. Você não precisa de uma música para adorar. Você precisa do Espírito Santo soprando no seu coração para adorar. Só o Espírito Santo conhece a canção que está tocando no céu agora. Então Ele sopra e Ele te liga, te conecta no céu. E você sobe umas dimensões. Ela masura mandana so, ela mandara masse. Senhor, nos afeta com a tua pureza. Senhor, nos toma com teu toque, Senhor. Apenas um toque das tuas mãos, apenas um relance do teu olhar. Apenas um sopro da tua boca, Deus. Apenas isso. Senhor, o mundo diz que nós precisamos de um celular novo, um carro novo, uma casa nova, uma roupa nova. Sabe, Senhor, a igreja diz que nós precisamos, sabe, aumentar o prédio, ficar mais bonito. Mas, Senhor, nós precisamos da tua presença. Senhor, tira todo sentimento de falta e coloca o contentamento da tua presença nessa igreja, nos nossos corações nessa manhã. Senhor, que possamos sair aqui dessa reunião com o contentamento da tua presença, saciados da tua presença, ardendo pela tua presença. Ah, Senhor, acende o fogo. Ola basura mare. Cante ao Senhor, cante em línguas. Você fala em línguas, ore em línguas. Ora maladara mandore mandar. O povo de Israel, os inimigos sabiam de longe que eles estavam vindo, porque a Bíblia diz que quando eles marchavam como um exército, eles vinham em som de júbilo. Eles vinham tocando tambores, tocando trombeta, e os inimigos falavam: aí vem aquele povo irresistível, aí vem aquele povo que sobre eles tem um Deus tremendo. O diabo odeia esse barulho, é o som da noiva. Você pode emitir agora o som da noiva. É o som da noiva apaixonada, enamorada. Nana mandara nasone nana. Ora mandala surandere. Chorandara mandala base. O Senhor te chama para a restauração da presença. O Senhor quer nos trazer de volta como foi nos primeiros dias da igreja. Um só coração, uma só alma. Eles tinham o Espírito Santo. Eles andaram com Jesus. Jesus apareceu para eles e soprou o Espírito Santo. Eles tinham o Espírito Santo. Só que eles não se contentaram. Eles precisavam de algo mais para impactar aquela geração. Então Jesus falou: fica no cenáculo, se junta, e um só propósito, um só coração, um só clamor, uma só oração, e virá do alto. É tudo que precisamos nessa manhã, é tudo que precisamos nesses dias como igreja. Nos unirmos em coração, em espírito, uma só clamor. Não adianta o pastor Moacir clamar: Senhor, venha com a tua presença, e você está assim: Senhor, me dá um carro novo. Não é uma só oração. O Senhor deseja uma só oração. Vem, Senhor, vem, Senhor, vem, Senhor. Então o Espírito encheu a casa. Ah, como esperamos por esse dia que o Espírito virá e encherá a casa. O Espírito virá e encherá a casa, e todos ficarão cheios do Espírito Santo.
E a primeira mensagem de um homem cheio do Espírito Santo ganhou uma multidão de 3.000 almas, e aquilo não parou, se tornou um rolo compressor da glória de Deus. Aonde eles passavam, a glória era manifesta. Pedro estava caminhando, e as pessoas corriam atrás de Pedro. Pedro, aonde você passa, sua sombra cura, cara. E ele falava, não estou nem vendo, eu estou com Deus. As pessoas falavam, não é galileus, pescadores, homens simples no nosso meio? Quem são esses? Estavam no nosso meio, mercadejando peixe, pescando, alugando barco. E alguns olharam e falaram assim, eles só podem ter andado com Jesus, porque são letras sem indulto. E eles falam coisas que os escribas nunca falaram antes. Eles falam coisas que nunca se falou na sinagoga. Eles falam de algo vivo. O Senhor quer voltar. Ele quer restaurar essa geração de Pedro, Tiago e João. Maria Madalena, que foi uma missionária depois de Jesus ter batizado ela no Espírito Santo. Ah, cadê a geração de Priscila e Áquila? Cadê a geração de Timóteos, Gaio e tantos valentes que deram a sua vida pelo Evangelho? Paulo e Silas. Quantos estão prontos a apanhar pelo Senhor, mas ganhar uma cidade inteira? Ah, meu Deus, o chamado é para ser participante do sofrimento de Cristo. A glória desse Evangelho é padecer por Cristo. A glória desse Evangelho, eu tenho entendido que não é riqueza, não é ficar famoso. Esse Evangelho nunca nos deixará famoso. Ao contrário, esse Evangelho vai nos fazer padecer nessa terra. Mas lá no céu, Ele nos chamará de amigo. Vem, amigos, vinde, amigos meus. Entra no gozo do seu Pai. Há uma mesa preparada para os amigos. O mundo te odiou, o mundo te repudiou, a sociedade não te suportou. Eu vejo que muitos homens de Deus já estão recebendo a sua recompensa nessa terra. Estão milionários com o Evangelho, estão famosos com o Evangelho, estão recebendo a sua recompensa nessa terra. Mas os amigos de Jesus não. A recompensa dos amigos de Jesus não está nas riquezas dessa terra, não está na glória dos homens. A riqueza dos amigos de Jesus está em sentar na mesa e compartilhar com Ele para sempre. Os amigos de Jesus, a glória deles é morar dentro da Nova Jerusalém. A glória dos amigos de Jesus é estar ao lado de Pedro, Tiago, João, Moisés. Grandes da fé. Não se preocupa se as pessoas à tua volta não te vejam como grande. Deus te vê como grande. Quando você cresce muito aos olhos dessa terra, você diminui aos olhos de Deus. Quando você diminui aos olhos dessa terra, você começa a crescer diante de Deus. Você começa a ficar grande diante de Deus. E aí o diabo começa a ter medo de você. No livro do Isaías 64, Isaías teve a visão da crucificação. Isaías olhou numa visão e falou assim: as trevas cobrem a face da terra, e a escuridão os povos. O mesmo Isaías teve outra visão. Ele viu a terra coberta de trevas e escuridão nas nações. Ele viu o pecado nas nações. Ele viu as pessoas tomadas em pecado, as cidades em pecado, prostituição, droga, assassinato, corrupção. Isaías falou assim: as trevas cobrem a face da terra, a escuridão tomou os povos. E sabe qual que foi a oração de Isaías? E eu convido você nessa manhã a fazer a oração de Isaías. Se você tem um coração diferente nessa manhã, meu irmão, se você tem um coração que clama por Deus, se você tem um coração que é voltado de amor pelo seu Salvador Jesus, há uma oração que Isaías diz, Isaías 64:1, ele diz assim: se fendesses os céus e descesse, Senhor, se abrisse uma brecha no céu e descesse a tua glória no meio dessas trevas.
Muitas vezes você não clama a glória do Senhor porque você não viu as trevas que esse mundo está. O dia que o Espírito Santo mostrar a escuridão que anda essa cidade, as trevas que cobrem a cidade de Rondonópolis, você vai falar como Isaías: se fendesse os céus, Senhor, se abrisse uma brechinha nos céus e descesse a tua nuvem de glória e enchesse essa cidade. Senhor, se o Senhor viesse a essa cidade de uma maneira como o Senhor nunca visitou antes. Se o Senhor visitasse cada ímpio, cada prostíbulo. Se o Senhor viesse. Isaías fala assim: se os montes tremessem na tua presença, como quando o fogo inflama os gravetos, como quando faz ferver as águas, para fazerem notórios o teu nome aos teus adversários, de sorte que as nações tremessem na tua presença. Esses são dias de fazer notório o nome do Senhor. Jesus. São dias de fazerem notórios o nome do Senhor. O nome do Senhor perdeu muito valor no meio dos cristãos. O ímpio zomba do nome do Senhor. Mas aqui nessa manhã tem corações queimando. Aqui nessa manhã tem valentes e guerreiros do Senhor, que não vê isso e se contenta. Eu acredito que vocês vão clamar como Isaías: Senhor, vem e faça notório o seu nome nessa cidade. Faça notório o seu nome na minha vida. Faça notório o seu nome na minha casa, Senhor. Deixa o Espírito falar, deixa o Espírito falar. Você não precisa de um homem, você não precisa. Você não precisa me ouvir, você precisa ouvir o Espírito Santo. Que me dera se você ouvisse o Espírito Santo nessa manhã. Deixa o Senhor moldar o seu coração. Permita que Ele lhe toque como Ele nunca lhe tocou antes. O Senhor deseja nos tocar mais do que nós queremos. Precisa haver um encontro positivo com o negativo. Deus é um Deus de encontro, irmãos. Ele já veio até nós agora temos que subir até Ele. Faça a tua parte, suba até Ele. Suba até Ele nessa manhã. Suba, eleva o seu coração. Suba até o Senhor nessa manhã. Suba orando, suba adorando. Abra o seu coração, rasgue o seu coração. Esse encontro já está marcado, Ele já veio até nós nessa manhã. O Espírito Santo caiu sobre nós nessa manhã. Há uma presença de Deus aqui. Se você não subir, não haverá esse encontro. Para ver o encontro, faz a tua parte. Minha alma anseia por ti. Rasga o seu coração, fala: Senhor, minha alma anseia por ti. Se vender. Poderoso Deus. Se você deseja ter esse encontro com o Senhor, esse avivamento no teu coração, um anseio, um clamor pela presença, pela intimidade, a chama e o fogo, vem aqui na frente. Corre aqui na frente, venha para o altar, vem aqui, se ofereça como sacrifício nesse altar e o fogo virá. Todas as vezes que havia sacrifício, o fogo descia. Vem adoração, vem adorando, adorando. Levanta suas mãos. Não espere o toque do pastor. Receba o toque do Espírito Santo. Receba o toque do Senhor. Olha a mão dele aí. Olha o Senhor, o mestre aí. Olha Jesus. Poderoso Deus. Oh, xalala, maçô. Poderoso
tecando recalama, sou candala bada lá. Sou candala maçandeira e candala marra. Ouça um chamado aqui nessa manhã. O Senhor chama soldados de coração, coração ardente, para fazer parte. O Senhor falou para mim que aqui é uma base na qual Ele treinará muitos atalaias que vão falar a voz do Senhor nessa cidade, em todo esse estado e essa nação. Aqui não é uma simples igreja, você não está vindo aqui só para congregar, não. O Senhor diz, você está vindo aqui para ser treinado pelo Espírito Santo, você está recebendo verdades do Espírito Santo, você tem recebido fundamentos do Espírito Santo. Então, como o pastor Nilson disse ontem, permita que a semente caia, deixa que a semente caia no teu coração, não deixe que o diabo venha e rouba a boa semente no teu coração, mas deixa que ela caia. O Espírito Santo está restaurando a tua vida. Ele tem uma missão para você que você nem imagina no teu coração. Assim como Jesus disse para os discípulos, Ele diz para vocês aqui nessa manhã: muita coisa eu tenho para dizer para vocês agora, mas agora vocês não vão suportar. Então o Espírito Santo falará. O Espírito Santo vai falar. À medida que você avançar e caminhar, o Espírito Santo vai falar. Ele vai gerar um fogo no coração de cada um aqui, que você vai sair dessa reunião e você só vai ter um desejo: entrar no teu quarto, se separar em jejum. Muitos vão sair daqui clamando por um jejum. Muitos vão sair daqui querendo comer a Bíblia, porque o Senhor vai te encher de revelação. Muitos vão sair daqui e pedir perdão. Muitos vão sair daqui e consertar algumas coisas dentro de casa, algumas coisas dentro da sua casa que você precisa consertar. Só o Espírito Santo para te dizer isso. Um homem não tem poder para isso. Ele te convence nessa manhã, você vai consertar isso, porque Ele precisa te usar. Aí está o Espírito da graça de Deus. Senhor, acende essa chama. Senhor, acende essa chama. Senhor, acende essa chama. Senhor, gera esse clamor, gera esse anseio, o anseio da noiva, o anseio da noiva, gera esse quebrantamento, Senhor. Aleluia. O Senhor fortalece essa base do corpo de Cristo. O diabo vem, e ele vem com força para atacar essa igreja, mas nessa manhã e nesses dias desse encontro, o Senhor fortalece essa igreja. O Senhor reveste essa igreja de um óleo fresco e uma unção nova. O inferno não prevalecerá contra as portas dessa igreja. Ei, levanta suas mãos. Há muitas unções aqui. Há muitas unções aqui. Não há uma unção específica, há uma unção para cada necessidade. Deus trata com você como Ele te conhece, não como eu trataria com você. Eu não te conheço, Ele te conhece. Há porções diferentes aqui. Renda-se a Ele, renda-se. Senhor, que eles possam sentir o fogo que está no meu coração agora, Senhor, agora. Que eles possam sentir a chama que está explodindo no meu coração, Senhor, agora, Senhor. Eu quero chamar aqui o pastor Versilei, pastor Nilson, pastor Moacir, Márcio, vem aqui agora em nome de Jesus. Deus está fazendo algo diferente com essa nossa comunhão. Há várias unções aqui, o Espírito Santo está me falando, e Ele vai transferir sobre essa igreja. Aleluia. Há um foco de incêndio do Espírito Santo aqui nessa manhã. Poderoso Deus. O Senhor opera milagres nessa manhã. Há milagres aqui, há milagres no seu interior, há milagre físico. Ele está curando a tua alma. Feridas na tua alma estão sendo curadas agora. Minha alma anseia por ti. Adora. Poderoso Deus, poderoso Deus,
Receba o fogo do alto. Receba o fogo do alto. Minha alma anseia por ti. Poderoso Poderoso Eu vi o Senhor descendo sobre você. Ele está implantando algo no teu espírito, irmão. Você não consegue discernir agora, mas na medida que você vai na presença dele, e ele está implantando algo no teu espírito. Minha alma anseia por ti. Fogo! Minha alma anseia mais. Cheio. Enche a tua igreja de novo, Senhor. Minha alma anseia por ti. Minha alma anseia por ti, Deus. Minha alma anseia por ti. Minha alma anseia por ti, Deus. Deixa ele tomar conta. Como a costa suspira pelas águas, minha alma anseia por ti, Deus. Cheia. O poder de Deus está Como a sobre você muito costa forte. suspira pelas Cheia. minha alma anseia por ti, Deus. Como a O costa fogo de Deus cai sobre suspira você. pelas águas, minha alma anseia por ti, Mais a tua porção. Mais do que você possa minha alma suportar. anseia É a porção que ele tem para você por hoje. ti. Minha alma anseia por ti, Deus. Minha alma anseia por ti. Minha alma anseia por ti, Deus. Minha alma anseia por ti. Minha alma anseia por ti. Minha alma anseia por ti. Minha alma anseia por ti, Deus. Cheia, a mais. Como a costa suspira pelas águas, minha alma anseia por ti. Mais do que você possa imaginar um dia. A dele para você. Como a costa suspira pelas águas, Fala, Senhor, eu abro teu espírito, eu recebo. minha alma anseia por ti. Cheia. Ao que está sentado no trono, e ao
Aleluia. está Senhor, venha de encontro à fome que há no sentado coração dela. Venha de encontro. Venha de encontro a esse anseio. Agora. Cheio. no trono. Gente, encheu. Aí, ó. E ao Mais. Cordeiro seja o louvor, seja a honra, seja a glória. Aleluia, Jesus. Seja Eu quero chamar aqui as meninas do louvor. As meninas do louvor, vem aqui na frente. Aleluia. Ficam aqui na frente. O João continua tocando. Todas. Irmão Creito. Vem cá, irmão Creito. Aleluia. O Senhor vai criar um renovo nesse grupo de louvor. Eu estou falando, me arrepio todo, porque está muito forte essa unção aqui nesse lugar. Eu quero que o Fabrício ou o Márcio, né, transfira isso que está aqui nessa noite. É muito forte em vocês. É muito forte em vocês. É muito forte. Se corrompeu nessa nação. O Senhor está procurando corações que vão louvar e adorar Ele, levar a igreja em adoração. A voz de vocês vão curar os enfermos. seu som da sua noiva. Esse é o som da tua igreja apaixonada, fascinada. Esse é o som da tua noiva. Esse é o som da sua igreja apaixonada, fascinada por ti. Vem, Jesus, e toma o seu lugar. Vem, Jesus, vem dançar. Vem, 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 vem. Vem, Jesus, e toma o teu lugar. Vem, Jesus, vem dançar. Irmã Neia, irmã Célia, vem aqui na frente. Irmã Fran, vem aqui na frente. Os corações entrelaçados, Hoje é dia de destruir os poços. o meu e o Hoje é dia de receber um óleo fresco da unção do Senhor. As irmãs das intercessão, meu amado e Janina, irmão Hélio. Eu vou pedir para o Fabrício orar por eles agora. os corações Há uma unção nova nesse lugar. apaixonados, dois corações entrelaçados, o meu e o teu.
Irmão Bila. Cadê o irmão Bila? Levanta o irmão Bila. Vem aqui na frente. Meus corações apaixonados, meus corações entrelaçados, o meu e o teu, meu amado e eu. Vem Jesus e toma o teu lugar. Vem Jesus, vem dançar. Vem Jesus e toma o teu lugar. Vem Jesus. Deus está quebrando os outros. Vem dançar. Quero escutar tua doce voz, rompendo o silêncio em meu ser. Sei que faria estremecer, me faria chorar ou sorrir. Cairia rendido a ti, não poderia estar diante de ti, te escutando falar, sem chorar como um menino, e passaria o tempo assim, sem querer nada mais que escutar teu falar. Não poderia estar diante de ti, te escutando falar, sem chorar como um menino, e passaria o tempo assim, sem querer nada mais que escutar teu falar, sem querer nada mais que escutar teu falar, sem querer nada mais, sem querer nada mais, sem querer nada mais, sem querer nada mais.
O Espírito Santo me falou mais uma coisa. Eu acredito que nós já vamos estar liberados. Tem pessoas aqui que têm passado uma dificuldade muito grande de praticar a oração em línguas. Esses tempos atrás, o diabo veio com algumas pressões sobre a minha vida, sobre a minha casa. E ele me pressionou. Colocou fortaleza para que eu não continuasse na prática. Eu tive que romper. Só que muitas vezes você não tem essa força. E muito simplesmente abandona essa prática. Você não pode abandonar essa prática. A igreja dos últimos dias, ela se fortalecerá e se edificará no Senhor através da prática da oração em línguas. Essa ferramenta não pode ser banalizada no nosso meio, porque é uma ferramenta útil do Senhor para nós nesses dias. Dias de incredulidade, dias de adversidade, você precisa edificar a sua fé. Se o Espírito Santo não falasse, é porque não tinha, mas se Ele falou é porque tem. Então se você está tendo essa dificuldade, vem aqui na frente, agora. Vem agora porque há uma unção agora, daqui a pouco essa unção não terá mais. Você que está tendo dificuldade de praticar a oração em línguas, você que já orou 2, 3 horas, um dia todo, uma noite inteira, você não consegue mais hoje ficar meia hora. A pressão vem, as circunstâncias vêm, você não consegue mais. Orabadalalabá, pela fé. Deus está cheio de graça hoje. E eu estou tomando porre nessa graça também. Meu Deus, eu vou sair daqui voando. Eu tô mais que vocês aqui. Isso que é o bom. Quando nós estamos na presença de Deus, não tem um que não é tocado. Eu estou vendo essa graça. Ontem à noite o Espírito Santo usou o pastor Márcio para tirar as fraquezas de vocês. Havia uma graça para tocar nas fraquezas. E agora de manhã uma graça para que a igreja volte para a prática de orar em línguas pela fé.